Bem, por aqui. Atrás de você. O gráfico do jogo é maneiro, o cenário, né? São bonitos. Com Jesse? Não! Vocês ficaram tanto tempo juntos. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vão ser família pra mim. Mas a gente só tava no automático. Ah, é porque a gente nunca conversou sobre essas coisas. Sei lá. Não me sentia... Você nunca falou muito da Cat comigo. Maneira pegada na neve. Não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não dou muita bola pra ela, pro bem ou pro mal. Tá legal. Acho que ela tem talento pra arte. Eu aprendi a gostar dessa sua tatuagem. Que honrado da sua parte. E eu acho que ela não te merecia. Interessante. Cala a boca. Beleza. Pode amarrar a estrela aqui. Aê. Quer ver uma parada incrível? Vai apontar pra tua cara, né? Nada é tão incrível assim. Caraca, tu vê esquiva? Anda, sua trouxa. Esquivas? Deixa eu olhar no espelho. Tranquilo. Tá bonitinho. Pontinho, pontinho, pontinho pra falar com ela. Não quer falar contigo, não. Quero dar uma olhada na paisagem primeiro. Pera aí. Que tal essa vista, hein? É bem legal. É, essa rota é bem legal. Onde eu registro a patrulha? Vamos lá. Fala, Cristiano, tá vivo ainda. Já no início do jogo, você já começa o jogo jogando um pouco com ele. É, 4 anos antes, aí depois vem pra cá. Registro no diário. Uma listinha de coisa pra fazer. Com quem você pegava esse caminho? O Jesse? Eugene. Saquei. Ah, o Eugene. Cara, ele era hilário. Pode crer. E ele também me ensinou a consertar eletrônico e tal. Quero estar esperta assim com 70 anos. Eu quero estar viva com 70 anos. Por aqui. O jogo é bonito, né? Tô bem no comecinho. Tô bem no comecinho, mas já tem 1 hora de jogo já. Eu quero ver quantas horas tem esse jogo, né? Se já tô no começo. O jogo é grande, hein? Anota a patrulha ali. Isso aqui era o quê? Uma torre de rádio. Será que é isso tudo? Bom, eu botei pra jogar no difícil, né? Pra jogar logo de uma vez. Logo no... Sem sinal de infectados. Ou de não infectados, aliás. Tem uma tempestade a 1 km. Tá com mal diário, hein? E pronto. Vem cá.
A gente para na próxima cidade. Saca só. Ali é a cidade. É a da Torrezona e tal? Isso. O próximo posto de vigia fica lá. Ah, ali é a estação de esqui. Não, tô jogando no PS4 normal. O Pro tá com meu filho. Ele levou pra casa dele. Eu não jogo muito PS4, jogo mais o Xbox. É? Vamos passar por ele no caminho pra cidade. Já tá com 16 horas já? Vamos voltar pros cavalos. É, o meu chegou hoje. A Amazon mandou atrasado. Chegou um dia depois, né? Mas eles me deram R$50 de desconto porque eles atrasaram na entrega de um dia. Bom. Falei. Eles já tinham me dado R$50 de desconto. Você na... Você mesma roupa de ontem? Vou comprar mais 50. O jogo saiu R$100 mais barato. Eu tenho digital. E é físico. Lá, isso aí. Não, é só cair mesmo. Ah, mas você comprou digital, né? É, então, eu comprei físico mesmo. Aí, era pra, como é físico e pré-venda, era pra ter chegado ontem. Então, eu paguei 220 no físico, mais R$50 de desconto, deu 170, né? É isso? 170. O jogo saiu por 170. O físico. Deve ser melhor morrer igual ao Eugene. De derrame? Não. Morrer de velho. Viver bastante. Você? Nem pensar. Você se arrisca demais. Olha só quem fala. Você deve acabar morrendo de hipotermia por usar tênis de lona na neve. Hoje eu tô usando botas. Oh, acha bom dar uma conferida nas casas? Parece tudo limpo, mas pode ser se quiser. Ainda deve ter suprimentos. Conta aí o que você sabe desse lugar. É só mais uma área evacuada. Os infectados quase nunca chegam tão longe. A gente costuma pegar eles ainda no perímetro. O que você vai fazer hoje à noite? Eu tava pensando em ver se o Joel quer ver um filme. O Joel quer ver um filme. Vocês estão de boa? Aham. Uh-huh. Que filme vocês vão ver? O que o Joel gosta? Cara, vou explorar mesmo. Eu já vi que tem pouca munição. Principalmente no difícil. Tô vendo que no difícil só vinha pouca coisa. Achei um parafuso. Legal. A gente sempre via uns filmes zoados de ação dos anos 80. Ele se amarra neles. Ah, não. Na real, eu também gosto muito. E você? O que você vai fazer mais tarde? O pessoal tá falando em dar uma fugida. Pra andar de trenó. Parece legal. É. Quer encontrar depois? Quero. De repente, eu toco violão pra você. Beleza. Qual é a desse filme, Curtis e Viper 2? Então, são dois comandos que se rebelam e saem pra combater bandidos. Acho que é nesse que eles lutam contra espiões russos. Alguma coisa assim. Tá mais interessante do que imaginei. Então, o mais novo, o Viper, ele é ninja. E ele manda bem pra cacete. E quantos anos? Maneiro, cara. Parece direitinho ela botando as coisas na mochila. Perfeitão. Peraí, quantos filmes eles fizeram? Acho que foram 4. Nossa! O Joel chegou a ver o último no cinema. Não é doido? Aham.
Você acha que ainda tem alguém fazendo filme por aí? Deve ter. Como você sabe? E se todo mundo é assim que nem a gente? Lutando todo dia pra sobreviver. Bom, eu escrevo música nova, né? Se alguém tiver uma câmera... Não, peraí. Então você tem música autoral? Por que nunca tocou pra mim? Eu sei lá. Ah, vai. Me mostra uma música hoje. Vou pensar no seu caso. Outras casas não dá pra entrar, não, né? A neve tá até na porta. Foi aquela casa. Era só parar no trailer, amigo. Puta merda. Que porra é essa? Ai, que preto. Parece que os infectados fizeram isso. Quantos deles devem precisar para derrubar um assassino? Mais de um. Cadê esses putos? Bora procurar. É como a gente entra. Tô vendo vários rastros diferentes. O que você acha? Dividir e conquistar? Um de cada vez. Um bom plano. Ah, tem um ali, ó. Foi. Já era. Dividir e conquistar, né? Se pá, a gente consegue dar a volta até os fundos do mercado. Boa ideia. Podia fazer menos barulho, não? Você tá bem? Aham. Mandou bem na mira. Valeu. A entrada tava barrada onde a gente entrou. Como é que esse corredor entrou? É, boa pergunta. Máximo de infectados que você já bateu em patrulha. Acho que foi numa patrulha com o Joel, tipo um ano atrás. Acho que foram uns 12, sei lá. Você? Uma vez matei uns 20. Tinha um grupo de passagem. Cacete.
Se pá, você quebra esse recorde hoje, hein? Ah, ele 3 dicas. Eu não acho uma saída. Acho que dá pra subir ali. Dina, por aqui. Mais corredores. Vamos fazer silêncio. Vamos ver o que vai dar. Ah, bom, pensei que ela não ia fazer nada, ia deixar fazer tudo sozinha. Tem alguma coisa aí? Lá dentro. Não, tá. Pô, com faca é bem melhor do que só na porrada, hein? Já foram todos? Aham. Eu acho. Mas ainda tem os do mercado. Continua dando a volta. Deve ter um jeito de entrar. Chegou com as gavetinhas. Tem nada? Tô indo. Também nada. Vai, pode ir. Pezinho. Buraco ali no telhado. Aqui. Obrigada. Ó, tá vendo? Tá. Vamos descobrir como a gente entra. Como que eles chegaram lá? Tá tão esperto assim agora? Dina, aqui embaixo. Ai, caraca! Eita porra! Ellie, tá de boa? Tô. Não. A gente não tá boa, não. Foi só uma pancada. Quero que você morra de velhice, não infectada. Eu não quero ter que te dar uns tiros na cara. Eu não morro infectada, não. Não se preocupa, não. Fechou. Ninguém sabe, né? Ela não pega... Pega um negócio. Só que minha energia tá pouquinha, hein? Onde tem comidinha? Ok. Curtinho? Ah, tem aqui peça. Achei. Tem como chegar no telhado? Sei não. Dá pra fazer alguma coisa? Não, né? Algo? Trapo. É o quê? Que minha mochila tá cheia?
de boa. Tá, né? Achei umas peças boas. Beleza. Sabe por aqui. Já posso construir alguma coisa? Não. Então. Manual. Assim não. Não é parkour não. Eu quero que você suba aí. Por aqui. Entrei. Aí, tem álcool aqui. Trapos velhos. Aí, posso fazer remédio. Aqui. Faz um curativo. Pô, álcool e trapos velhos faz curativo. Ali. Bota a máscara. Entendi. Mas não precisa de máscara. Ninguém contou pros outros, não, né? Ah, não precisa. Ah, não pega a corona, não. Não quero ter que te dar uns tiros na fuça. Oh, que fofo. Quantos esporos? Se tem tanto esporo, eles estão aqui há um tempo já. Fica ligada nos infectados mais velhos. Sei lá. Parece que estamos em cima. Vamos pro térreo. Tava pro térreo por onde? Aqui? É cheio de esporos mesmo. Eu não sei, né? E negado. Como é que tá negado? Eu não sei. Tem que ter algum papel aí escrito. Porque segurança total, né? Você escreve no papel. Então. Onde está a plaquinha do funcionário do mês? Ah, bebezão desse é o cachorro, né? Julho de 2013. O cachorro foi empregado do mês. Não é que é. Era isso mesmo, viu? Cachorro. Seu cachorro. Ei, será que dá pra construir alguma coisa já?
É, só falta mais um pra melhorar a velocidade de escudo. Ah, já passou. Vou ter melhorias. Melhor é essa, né? Ih, desbloqueei um troféu. Faz tempo que eu não jogo PS4 e nem lembrava dos meus troféus. Eita, fiz merda. Ih, caralho. Eles são cegos, né? Mas escuta o barulho. Só uma mordida. Ah, eu tenho que mexer devagarinho. O analógico tá com sensibilidade, ó. Mexer muito rápido, ele escuta. Vê lá. Beleza, devagarinho, devagarinho, devagarinho. Instalador. Oh, feio demais. Tem outro? Esses ceguetas desgraçados me dão calafrio. Vamos lá ver se o resto do mercado tá limpo. E depois a gente vaza daqui. Tá falando a minha língua. Falar agora não, deixa eu ver se tem mais alguma coisa por aqui. Ali, achei a porta. Me ajuda. Aí, eu te ajudar não. Opa, ah, tá cheio já. Já te ajudo, peraí. Você não tem mais nada. Força no joelho. Vou te fazer um presente. Beleza, eu quero. Ellie. Aqui. Valeu. Ai, ai, dois para. Beleza. Cuidado com isso aí. Eu sou pró. Eu sou pró. Não acabou.
Opa. Beleza. Coisas aqui. Tô pegando, eu tentei me esquivar dela. Porrada não. Quase fez besteira. Curtiu. Manda aí, mulher. Tá de sacanagem. Ó, de instalador. Peraí, você vindo na minha direção, graça. Instalador que era mulher. Um espelho de falha. Morre aí, queimado aí, morre. Vira torrada, vira. Não morreu? Pô, desgraça, ainda ficou vivo, cara. Cadê ele? Esperado, né? Torrou, né? Peraí, mas que mulher chata essa outra aí, ó. Fica só atrapalhando. Sobrou algum? Não. Quer saber? Fala aí, Dani. A gente é foda. Não, não vou lá fora agora não. Vou ver se tem alguma coisa aqui. Tem uma saída? A gente é foda. Cara, tu não fez nada, mulher. Tu só ficou me atrapalhando. Não vejo eu jogar sozinho sem essa mulher me atrapalhando. Ela fica toda na minha frente. Coitada dela. Aí ela tem que fazer tudo sozinha. Tô levando. Caraca. Ah, essa aqui é uma estátua. Tô boi mesmo. Só tinha isso aqui. Mais nada. Ah, interessante, mano. Tô na casa inteira. Tava aí dentro.
Nem se mexe. Tá, olha só. Você me arremessa para aquele buraco no telhado. Tá. Tem um cabo aqui. Peguei. Deve aguentar a gente. Vai! É, porra. Tô, cara. Joga maneiro pra caramba. Ah, a mira, a mira, a mira, hein? Aí, sabe? Beleza. Aí vou eu. Pô, tá pra fazer mesmo barulho, não? Cuidado com o zumbi! Tá ventando muito! Mas deu crossfit, hein? Ah, tá ventando muito mesmo. Por aqui! Não vai ver nada no jogo. Tá piorando. Acha melhor voltar? Não vai dar. Eu vou quase chegando. Ei, garoto. Eu sei. Não para. Bora, cavalo. Rapaz, meu cavalo resolveu. Quando? Meu cavalo resolveu andar devagarinho. A mulher foi embora e me deixou aqui. Dina, cadê você? Ellie! Oh, ainda bem. Ah. Bora! Eu vim pro lado certo. Pra onde a gente tá indo? Só confia em mim. Entra logo. Você já viu? Ah, é o Dragon Ball, cara. Pior que o Dragon Ball não terminei, não cheguei na metade. Nunca entrei. Vou ter que voltar a fazer live do Dragon Ball pra zerar. Melhor ver se a barra tá limpa. Vou começar a ficar perturbando pra ver jogar Fortnite o tempo todo. Tem que zerar o Kakarote também. Alguém deixou o lugar trancado. Tem uma coisa lá atrás. Acho que é uma cama. Menina, saiu da DLC, né, do Kakarote. Tem morando aí? Tá vendo outra entrada? Parece que ninguém pisa aqui faz um tempo. Não tem ninguém aqui. Acho que parar de boa. É verdade, a história tá igual ao DBZ. Só a expansão que eu achei estranha. Ela não tá igual ao Dragon Ball Super. Achei esquisito isso. Todo jogo tá igual ao Dragon Ball, mas a expansão não tá igual. Inventaram uma história nova.
Caraca, tem uma chave pra quebrar. Será que tem uma chave pra ver? Dá licença. Mas caramba, cara. Essa mulher é muito chata. Sai da frente. Pular uma mesa porque ela tá me atrapalhando. Ela só atrapalha. Cara. Tem chave aqui. Ver o que tem ali atrás. Dá pra quebrar, não? Ah, dá. Tá legal, ah, não, é. Mas é porque acho que a DLC. Ah, o 106 é da expansão toda, né? São as outras DLCs também, eu acho, não lembro. Todas essas coisas eletrônicas só podem ser do Eugene. Tem certeza? Eu vi que o PS4 tá comprando. Acho que eu tô muito caro, né? Mas ia mexer com essa merda. Mas por que ele ia esconder isso de mim? Tá mais caro comprar digital do que comprar físico no PS4. Ah. Eugene? Certeza que essa casa é do Eugene. Ele era vagalume? Ele serviu com Tommy. Não fazia ideia. É. Se meteram numas paradas sinistras. Tipo o quê? Ele disse que explodiu um posto de controle na quarentena de Denver. Matou 3 soldados. E 2 civis. Mariano. Ele também me contou que torturou um general da Fedra. Com Tommy. Mas sei lá, não acredito que o Tommy faria isso. Ele é capaz de coisa pior. Como assim? Ele e o Joel fizeram muita coisa pra sobreviver depois do surto. Já escreveu? O cara tinha contato com o Tivangalo. Eu trabalho com TI. Além de streaming, claro. Fotógrafo. Sou fotógrafo, streaming e trabalho com TI. Parece o Lex Luthor. Ah, isso aqui é um videocassete? Os antigos ainda, né? Gigante. Cara, agora que eu vi, 4h20 da manhã, é verdade. É, tem uma pessoa que gosta desse horário aí. Será que eu consigo atualizar alguma coisa aqui?
Eugene, volta pra casa, por favor. Vagalumes querem salvar o mundo, pô. Ih, que salve. Ele deixou a família pra entrar nos vagalumes. Vão atrás do exército. Pesado. Ai, é. Largou a família vagalume. Ei, achei um gerador. Aê, lá tem luz. Aê, será que eu consigo atualizar as armas aqui? A sua arma com isso. Sim, primeiro já. Primeiro já. Eu tenho aqui. O que eu posso melhorar? A coisa é muito ruim. Minha coisa é com 30? 50? Caraca, você quer ser caro, hein? Melhor? Cara, Last of Us é um dos melhores que eu joguei. Primeiro, pelo menos. É. Mas. Dá sim. Mandou bem. Deixa eu ver. Mas ultimamente eu tenho jogado muito Animal Crossing, por exemplo. Direto. Ellie, olha pro chão. Tem mais coisa lá embaixo. Tá vendo como descer? Aqui não. Mas o melhor jogo que eu joguei. Ah, tem um PlayStation aqui, ó. 3. Tem um PlayStation 3 aqui, ó. Ah, um Charter ali, ó. Sabe o que? São mais jogos? Ele tem uma forma de descer pelo outro lado. Será? Dá pra sair por aí. Ah, aqui foi onde eu vim, né? Dei a volta pra chegar aqui. Faço pra ele ali embaixo. Vamos passar esse aqui. Cadê? Ó, aqui, ó. Sai a luz aqui da parede. Vem. Ah, passar secreto. É, eu vi. Aí eu liguei o gerador ali. Embaixo. Acabei de ligar. É óbvio que é um porão do sexo. É por isso que ele nunca falou desse lugar. Espero que seja mesmo. Pelo bem dele. Cara, ele era muito sozinho. Equipamento médico. Nossa, quanta planta. Caraca. É maconha. É um monte de maconha velha. Isso explica muita coisa. 4,20. Aí. Ele tá com o lance da fita. A Tora do Lu. Smash Brand Scoot. Isso é... éperno. Que gosto peculiar, Eugene.
sim, sabia. Sabia sim. Ah, mas no primeiro filme, no primeiro vídeo, jogo, ela já era, já. Como ele organizou tudo isso? Deve ter levado um tempão. Pena que ele não me contou nada. Eu teria ajudado. A máscara pra fumar, para. É um bong máscara de gás. Meu Deus, que genial. Agora sim. Será que ainda presta? Maconha estraga? Vamos descobrir. Tá difícil aí? Não, tá suave. Porra. Passa pra cá. Ah, tá. Até parece que você consegue. Ah, o primeiro também tinha, né? Vamos ver. Podre. O que caralho você tá fazendo? Abriu, não abriu? Tá bem cheirosa. Bom, a gente vai ficar presa aqui, né? Pior que vamos. Posso fazer uma pergunta? Ah, sei lá, acho que sim. Indo de 1 a 10. Sendo que 1 é tipo bem bosta. E 10 é... mudou a minha vida. Qual nota você dá para o nosso beijo de ontem à noite? Por que a gente ainda tá nesse assunto? Você disse que foi um erro. Eu disse isso? Que pergunta é essa? É pra você dar a nota pro beijo. Sei lá. Dá nota 6. Um 6? Nossa, um 6 arredondado. Tá bom, então. Tinha muita gente em volta. Tá beleza, mas 6? Não. O quê? Sério, agora eu quero saber que nota você dá. Acho melhor não. Você é foda, viu? Olha quem fala. Você me dá vontade de voltar pro meio da nevasca. Ninguém te amarrou aqui, sabia? Acho melhor isso ser mais que 6. Ela é safadinha.